agora quisera saber agora. Você vai deixar tudo para ele? Ele? Ele é meu marido, meu tio. Mas o casamento com a separação de bens? Por isso o testamento. Eu não permito. Eu contesto. Eu não vou assinar. Eu recorrerei à justiça. Eu, no seu lugar, meu tio, não me envolveria com a justiça. Bem... Você é dona dos seus atos. Por favor, padre. Como primeira testemunha. Mas, Aurélia, por que pensar em testamento numa noite como essa? Eu não entendo. Digamos que seja mais um dos meus caprichos, padre. Por favor. Capricho estranho, Aurélia. Muito estranho. Por favor, meu tio. Como segunda testemunha. Não devo ler, não é, Aurélia? Não, meu tio. Basta assinar. Sim, sim. Basta assinar. Este testamento deve ser lacrado. E só deverá ser aberto depois da minha morte. Com licença, Aurélia, a valsa dos noivos. Sim, Firmina. A valsa dos noivos.
viva mil anos, eu hei de me esquecer dessa noite. Que isso, criatura? Dona Aurélia, quando eu me casar, quero uma grinalda igualzinha a esta. Quer fazer o favor de largar isso aí? Ora, vejam só. Onde é que já se viu uma coisa dessas? E agora saia. Saia imediatamente desse quarto. Vamos. Ai, essa noite eu vou dormir e sonhar que eu me casei também. Minha atrevida, também você dá tanta confiança pra ela? E você, o que que tá fazendo aí? Eu vim trazer água, uai. Então põe ali em cima e vai embora, vai. Põe aí e vai andando, vai embora. Vai, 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 vai andando. Aurélia, minha querida, que Deus te faça muito feliz. Obrigada. Mas muito feliz mesmo. Obrigada, Firmina. Operando Seixas, por favor. Seu Fernando Seixas, eu lhe desejo muitas felicidades. Muito obrigado, dona Firmina. Aurélia? Ainda não, senhor meu marido. Antes devemos concluir o nosso negócio. Saia deste quarto! Não ouviu o que eu disse? Pegue este cheque e saia deste quarto! Saia! Saia deste quarto! Saia! Até onde minha memória alcança, lembro-me daquela noite. Daquela noite de tempestade. Quando aquele homem bateu na janela da nossa casa e minha mãe atendeu, alguma coisa me dizia que ali, naquele momento, minha vida começava a se transformar. Talvez porque uma verdade me seria revelada. Aquele homem trazia a notícia da morte do meu pai e tudo que meu pai havia nos deixado. Um conto de réis. O que o meu irmão Emílio e eu sabíamos, porque minha mãe nos dissera, era que meu pai tinha morrido há muitos anos. E agora, aquele homem trazia a notícia que o meu pai tinha morrido há 22 dias. Por que a mentira? Por que minha mãe vinha mantendo uma falsa viuvez de tantos anos? Eu sempre senti que as pessoas não se aproximavam de nós. Evitavam mesmo, como se fôssemos portadores de alguma moléstia contagiosa. Meu pobre irmão estava doente dos pulmões. Mas mesmo muito antes dele contrair a moléstia,
As pessoas já nos evitavam. Já temos o dinheiro. Depois que aquele homem foi embora, tentei uma pergunta sobre meu pai. Mas minha mãe não quis me responder. Meu pai. Eu nunca o conheci. Para mim, ele estava morto há muitos anos. E era muito mais importante, naquele momento, ir buscar o médico para meu irmão e comprar os remédios. Emílio deve ter sentido o mesmo que eu senti. Deve ter pensado o mesmo que eu pensei. Por que aquela mentira? E os seus últimos momentos foram desperdiçados querendo saber a verdade. Só bem mais tarde, compreendi por que minha mãe não pôde responder. Que pena. Emílio teria partido sabendo da verdade. O homem é como a espuma do mar que flutua à superfície das águas. Quando o vento sopra, ela desaparece como se nunca tivesse existido. Assim são nossas vidas, quando varridas pela morte. A realidade da vida é a vida em si, cujo começo não está no ventre e cujo fim não está na sepultura. Porque os anos que passam não são nada mais que um simples momento na vida eterna. E o mundo material e tudo que está nele não é senão um sonho comparado ao acordar. É o que chamamos o terror da morte. Naquela rua, apenas uma pessoa nunca nos evitou. Dona Firmina. A boa e nobre Dona Firmina. Foi a única que tentou compartilhar da nossa angústia e da dor da nossa solidão. Agora, bem maior com a ausência de Emílio. Dona Firmina foi a única que teve um gesto de bondade. Ninguém mais. Por que estão de luto? O irmão dela morreu ontem à noite. O menino já vinha doente há muito tempo. Ficaram sozinhas, então? Mas por que tanto interesse? Você acha que... ela é mais bonita do que eu? Do que é que você está falando agora, Adelaide? Ou será que ela não tem um dote de 30 contos de réis, como eu tenho? É isso que você pensa? Eu amo você, Torquato. Mas cumprirei as vontades e as ordens de meu pai. Se você também me ama, permita que eu faça parte da sua carreira. Permita que eu faça parte da sua vida. Hoje. Eu amo você, Adelaide. Mas eu tenho medo. Eu serei forte por nós dois. Eu tenho medo. A revelação da noite anterior quase se completaria naquela manhã. Tudo o que minha mãe havia ocultado durante todos aqueles longos anos, eu ia tomar conhecimento em apenas alguns minutos. Entre. Quem é ele? Você conhece? Teu tio, Aurélia. Teu tio Lemos. Manuel José Correia Lemos. Jamais supus ter uma sobrinha tão bonita. Por que veio, Lemos? Soube da morte do menino. A Aurélia fará um café. Minha querida irmã. Ontem soube também que meu marido morreu. Pedro Camargo? Meu medo é deixar este mundo e Aurélia ficar sozinha. Se isso acontecer, Lemos, a nossa família... Jamais nossa família reconhecerá Aurélia. Se
Se você tivesse se casado com Pedro Camargo... Eu me casei com ele. É o que você sempre disse. Mas nunca ninguém viu essa certidão de casamento. Certidão de casamento. Quer dizer que, se eu faltar amanhã... Se pelo menos existisse essa certidão de casamento... E você? Também precisa de certidão de casamento? Você sabe, minha querida irmã, de todos da família, eu sou o único pobre. Eu sei. Obrigada pela visita, Lemos. Tenho certeza que agora você precisa ir embora. O senhor meu tio? Precisou ir embora. Ah, se eu te visse casada, Aurélia. Tão bonita que você é. Tão bonita. Aurélia. O que foi, mãe? Fique na janela, Aurélia. Na janela, mãe? Você é tão bonita. Tão bonita. Que muitos rapazes, se te vissem, haviam de se apaixonar. Fique na janela. Em pouco tempo, como pó ao vento, a notícia espalhou-se. Aquela mercadoria exposta na rua Santa Teresa não tardou a ser divulgada entre certa roda de moços que não se contentavam com as rosas e margaridas dos salões, mas que cultivavam também com ardor as simples e modestas violetas dos subúrbios. Eu cumpria estritamente a obrigação que me tinha sido imposta. Exibia-me para ser cobiçada. Mostrava-me para atrair um noivo, um marido. Foi com certeza numa roda assim que o senhor Fernando Seixas, ouviu falar de mim pela primeira vez. Não fosse o teu dote de 30 contos de réis, talvez o teu noivo estivesse bem entre esses cães. Cambada de vagabundos. Dona Aurélia, se a senhora fosse rica, a senhora me comprava? Thank you.
Lísia, minha querida Lísia. Como vê, hoje não fiz esperar muito. Ou será que foi você quem se atrasou? Bem, de qualquer forma, acho que temos bastante tempo, pois não? Estou apaixonado. Ora, Eduardo, nós somos e seremos sempre bons amigos. Apenas amigos. Irmãos, eu sou sua irmã mais velha. Bem mais velha. Eu nem sei o nome dela. O nome dela? A moça por quem estou apaixonado. Ora, Eduardo, você está brincando, não está? Não, não estou. Eu a vi esta manhã. Só sei que mora em Santa Teresa. Seus olhos são negros, negros, como as noites sem luar. São ardentes, são profundos, como o negro e do mar. Fiz mal em aceitar minha mãe. Fiz mal. Eu vou fazer um vestido bem bonito para você, minha filha. Bem bonito. Demorei porque minha mãe fez perguntas. Contei tudo a ela. Tudo? De como nos conhecemos, dos nossos encontros, do nosso primeiro beijo. Devo ir hoje mesmo falar com sua mãe. E vou agora. Vamos. Não. Você não quer que eu fale com sua mãe? Eu não quero obrigar o senhor a nada. O senhor já me deu bastante. A primeira flor. As lindas palavras de amor que me disse. Os sonhos lindos e loucos desses 17 dias. Eu pouco pude lhe oferecer. Apenas a minha alma. Eu vou te dar o meu nome. Vou me casar com você. Eu não quero obrigar o senhor a nada. Já me basta a suprema felicidade de me sentir amante e amada. Já me basta... Esta noite. Naquela casa, senhor Fernando Seixas, o dote era a coisa mais importante. Eu justifico. Mesmo hoje, justifico. O patrimônio que o senhor seu pai havia deixado, além de escasso, estava complicado por uma hipoteca.
Isso sem contar várias dívidas miúdas. A senhora, sua mãe e suas duas irmãs precisavam trabalhar em serões intermináveis, nas costuras e bordados, para que o senhor Fernando Seixas, pudesse passear a sua beleza e a sua simpatia nos salões, nas salas de espetáculos, e levar a vida faustosa que ostentava na sociedade. Tinham que trabalhar para que não lhe faltasse a casaca com a etiqueta Ronier, para que pudesse usar sempre um finíssimo chapéu claque do melhor fabricante de Paris, para que as suas luvas fossem de Jovan, para que os seus charutos fossem de Havana, e para que o senhor pudesse usar sempre as mais finíssimas essências francesas e inglesas. Elas nada mais faziam que um investimento, conseguindo para o senhor Fernando Seixas, um casamento rico. Tanto Nicota como Mariquinhas teriam um dote suficiente para que pudessem se casar também. Sua irmã Mariquinhas já via escoarem-se os anos da mocidade com serena resignação. Somente um dote poderia fazê-la conseguir um marido. Sua irmã Nicota, embora mais moça e mais bonita, já percebia que o outono, a estação nupcial, ia passando sem esperança de um casamento. Portanto, o único varão daquela casa deveria ser o amparo da família. E lá, a única mercadoria valiosa era o senhor. Vender-se para uma mulher rica era a solução. Senhor, nós lhe agradecemos por mais esta refeição. Lhe agradecemos também, senhor, por permitir que nossa família continue unida. Lhe agradecemos também, senhor, pelo trabalho que nos tem dado, de onde tiramos o nosso sustento. E pelo espírito de renúncia que os meus três filhos têm, cada um capaz dos maiores sacrifícios para benefício dos outros. Quando chegarmos, desce comigo. Ah, não, senhor. Combinamos que eu esperaria por você aqui. Eduardo, você está certo do que está fazendo? Estou. Mas se você nunca falou com ela, sequer sabe o seu nome. Aurélia. Aurélia Camargo. Vai desistir? Lízia, deseja-me sorte, sim? Uhum. Boa noite, senhora. Boa noite, senhor. Permite que eu entre? Naturalmente, senhor. Tenha bondade. Com licença. Há já alguns dias venho ansiando por esse momento e só hoje tomei-me da necessária coragem e aqui estou. Meu nome é Eduardo Abreu. Tenho 25 anos. Antônio. Senhora? Por favor. Feche essa porta. Sim, senhora. Eu possuo um dote de 200 contos de réis, além de duas propriedades. E tenho a honra, senhora, de pedir a mão de sua filha Aurélia em casamento. Boa noite, senhora. Boa noite, senhor. Com licença. Boa noite, senhor. Boa noite. Minha querida irmã. Com licença.
Com licença. Não vai me contar? Minha boa amiga, a minha vida termina aqui. Eu não entendo, Aurélia. Eu não entendo, minha filha. Por quê? Por que a recusa? Eu estava disposta a aceitar o primeiro casamento que minha mãe achasse conveniente. Para sossegar o seu espírito. E para que não vivesse em susto que tanto a consome. Mas agora tudo mudou, minha mãe. Eu não posso dar aquilo que não me pertence. Eu amo outro. O senhor Fernando Seixas? O senhor Fernando Seixas. E você tem certeza, minha filha, de que esse moço vai se casar com você? Fernando virá esta noite pedir minha mão em casamento. Deve chegar a qualquer momento. Eu esperava, meu jovem, que esta noite o senhor marcasse a data do seu casamento com a minha filha. O que o impede? Não tenho posses. Como o senhor sabe, estou iniciando minha carreira de advogado. Não possuo fortuna, não tenho dote. E o senhor ainda diz que ama minha filha? Eu amo sinceramente a vossa filha, senhor Tavares do Amaral. Mas prefiro perder Adelaide a ter que sacrificá-la. Pois muito bem. O senhor já a perdeu. Agora saia desta casa e não volte nunca mais. Não, meu pai, não. O senhor vai sair ou terei que chamar um escravo para pô-lo para fora? Não entendeu, meu pai. Eu amo Torquato. Quero ser mulher dele. Eu escolherei. E trarei a esta casa o homem que você deve amar. E de quem será mulher? Não sei. Não sei o que vai ser de nós, meu Deus. Não sei. Tudo indica que o senhor Fernando Seixas não virá esta noite. Deve ter havido algum contratempo. Aurélia, minha querida sobrinha, você não deve ficar triste. É tão moça ainda
tão bonita. Poderia ter um futuro tão brilhante. Nós dois poderíamos estar juntos nesse futuro. Não se case tão cedo. Não desperdice tanta mocidade, tanta beleza. Com algumas roupas finas, não seria difícil, por meu intermédio, você entrar para a sociedade deste Rio de Janeiro. E sempre por meu intermédio, viria conhecer muitos nobres, ministros, políticos de grande influência. Já pensou, Aurélia, você sair daqui, morar num palácio, ter o colo adornado de esmeraldas e diamantes? Já pensou? Algum dia, meu tio, o senhor há de se arrepender de tudo o que acabou de me dizer. Em seu quarto e não saísse de lá. Posso ajudá-lo? Desgraçado do homem que tem uma filha para casar. Especialmente quando esta filha tem um dote de 30 contos de réis. E pensar que existem tantos moços, embora sem fortuna, mas com uma brilhante carreira pela frente. Eu conheço um moço, por exemplo, culto, fino, recebido na corte, brilhante jornalista do jornal O País, alto funcionário de um ministério. Bom dia. Sim? Senhor Tavares do Amaral? Senhor Fernando Seixas? Recebi sua carta em minha casa. Queira entrar, por favor. Com licença. Feche aquela porta. Mas sente-se, por favor, senhor Fernando Seixas. Muito obrigado, senhor Amaral. Casa de Dona Emília Camargo. Sim. Posso entrar, pois não? Emília! Emília! Como ousa entrar assim, meu senhor? E o que quer de minha mãe? Você é filha de Emília? Por que minha mãe mentiu? Por que se fez passar por viúva durante tantos anos? Aquele homem chegava com a revelação. Aquele homem, senhor Fernando Seixas, era o senhor Lourenço Camargo, meu avô. Quando moça, minha mãe teve inclinação por um estudante de medicina, que dela se apaixonou. Certo de ser correspondido, Pedro dos Santos Camargo, o estudante, animou-se a pedi-la em casamento. Minha mãe, mesmo sabendo que ele jamais confessaria esse amor ao pai, que lhe inspirava desde a infância enorme terror,
aceitou o pedido. O casamento foi realizado em segredo, mas com todas as formalidades. Mas ninguém acreditou neste casamento. E aos olhos de todos, minha mãe não passava de amante de Pedro Camargo. Logo depois que o meu irmão Emílio nasceu, meu pai viajou para as Minas Gerais a fim de pedir ao meu avô que aceitasse e abençoasse esse matrimônio. Mas nunca mais voltou. E só na hora da morte, meu pai teve coragem de confessar e apresentar as provas dessa união. E de fazer um último pedido. Suplicou ao meu avô que protegesse e amparasse sua viúva e aqueles órfãos inocentes que eram os seus netos. Durante tantos anos, minha mãe, que foi realmente casada com meu pai, sofreu as maiores humilhações. Foi evitada pelos vizinhos que achavam que sua falsa viuvez nada mais era do que um manto decente para encobrir o abandono de um amante. Mas toda a verdade, finalmente, havia sido revelada. Compreendi. Posso perguntar por que eu? Por que o senhor? Primeiro, porque investiguei a sua vida e tive do senhor as melhores informações. Segundo, eu quero o melhor para minha filha. Preciso afastá-la o quanto antes desses caçadotes que infestam a minha porta, a porta da minha casa. Um em especial. Terceiro, porque um dote de 30 contos de réis só devemos entregar a quem realmente fizer jus a ele. Eu disse um dote de 30 contos de réis, senhor Seixas. E esse dote, posso saber quando me seria entregue, senhor Amaral? Será entregue no dia do casamento. Dentro de 5 dias estarei de volta e nunca mais nos separaremos. Vocês vão gostar de viver na nossa fazenda nas Minas Gerais. Depois que meu avô partiu, com a promessa de voltar o mais depressa possível, minha mãe cobriu-se de luto que não despiu, senão para trocá-lo pela mortalha. Mais negro, porém, e mais triste do que o seu vestido, tinha sido a dor de sua alma, onde jamais havia brotado um sorriso. Venha, Adelaide, filha, por favor, venha conhecer um grande amigo. Adelaide, este é o senhor Fernando Seixas, um grande amigo que mostrou o desejo de conhecê-la. Minha filha, Adelaide Amaral. Estou encantado. Lembro-me de já tê-lo visto, senhor. De conhecê-lo. Ah, sim? Várias vezes passei por esta rua. Visitas a uma família amiga. E, por várias vezes, meus olhos encontraram-se com os da senhorita Adelaide. Daí tê-lo procurado, senhor Amaral. Bem, isto facilita tudo. O senhor Fernando Seixas virá jantar aqui em casa na próxima quinta-feira. Quinta-feira está bem para o senhor? Está. Ótimo. E para a senhorita? O senhor tem condução? Ou quer que meu pai mande nossa carruagem buscá-lo? Amigos. Tão somente amigos. Entre, por favor. Obrigada.
Ele está em frente, do outro lado da rua, na casa da Adelaide Amaral. Você quer que eu vá chamá-lo? Pensar que ele aceitou esse casamento por causa do dote. Um dote de 30 contos de réis. Deixe-me ajudá-la. Eu a amo. Vinte dias depois da morte de minha mãe, aceitei ir morar na companhia da bondosa Dona Firmina. Eu ia morar na casa dela. Estava pensando como poderia ser útil, sem ser um peso para ninguém. Disposta mesmo a ser mestra em casa de família, ou então descer até o mais modesto mistério de costureira, ou aia em casa de alguma senhora idosa, quando recebi a visita de meu tio Lemos. Ele tinha deixado na véspera uma carta com Dona Firmina, mas ela se esquecera de me entregar. Dona Firmina foi buscar a carta que o senhor deixou com ela. Pense bem, Aurélia. Agora você está sozinha no mundo. Só tem a mim. Um momento, senhor. Eu vou avisar. A sua carta, senhor Lemos. Desculpe não ter entregue antes. Sim. Aurélia, tem um moço aí na sala que quer falar com você. Diga-lhe que entre, Firmina. Sim. Entre, meu senhor. Pode subir. Pode subir. Obrigado. Tenha bondade. Com licença. Dona Aurélia Camargo. Sim. Sou eu mesma. Sou procurador do falecido senhor Lourenço Camargo. Falecido há 20 dias. Por isso ele não voltou? Só hoje estou podendo chegar das Minas Gerais. Aqui está, senhora. O testamento do senhor Lourenço Camargo, no qual externa suas últimas vontades, institui a senhora Dona Aurélia Camargo, sua única e universal herdeira, legando-lhe todos os seus bens materiais.
Como está? Boa noite, senhor ministro. Como vai? Boa noite. Como vai? Muito bem. Como vai? Está bom? Lízia, querida, você está linda, Aurélia. Ah, comparada a você. Ah. Como vai, Eduardo? Como vai, Moreira? Como está? Até quando devo esperar pela sua resposta, Aurélia? Afinal, casa-se comigo ou não? Você é um marido que vale no máximo 100 contos de réis, Moreirinha. E eu tenho dinheiro para comprar um bem mais caro. Com licença. Até que 6 meses de Europa deram-lhe algum verniz. Quem a viu e quem a vê. Se não fosse essa herança, onde estaria ela agora? Com certeza em alguma janela, esperando que um freguês qualquer... Cala essa boca! Não, Eduardo, por favor, não, Eduardo. Estou dizendo que você não vai no salão. Mas é claro que eu vou. Por acaso você é nobre? E o que é que eu sou? Você é uma negrinha muito atrevida. Pois eu vou, fique sabendo. Vou dizer para Aurélia vender você. O que a senhora tem é ciúmes. E o quê? Ciúmes de mim. Sua... Ah, venha cá, venha cá. Meu tio Lemos, dona Firmina. Não está no salão? Eu posso ficar no salão, dona Aurélia? Procure-o, por favor. Diga-lhe que venha até aqui. Sim. Aurélia, você não está bem? Por favor, dona Firmina, chame meu tio. Sim. Meu querido Torquato. Minha querida senhora. Amiga. Minha querida amiga. Por que está aqui longe de todos? Está triste? Não. Não tenho do que me queixar. Qualquer advogado desse Rio de Janeiro daria tudo para tê-la como cliente. Ora, Torquato. Mas eu fui o premiado. Mas você está triste, meu amigo. Estou como Deus quer. Vai melhorar, Torquato. Esta noite sonhei com você. Foi um sonho bom, lindo. Pudéssemos transformar nossos sonhos em realidade. Podemos tentar. Com sua licença. Até já, Torquato. Até já. Entre, meu tio. Precisamos conversar. Eduardo. Perdoe-me, mas é tão importante para mim ficar a sós com você. Nem que seja por alguns segundos. Meu bom amigo Eduardo, ainda me ama. Já não tenho esse direito. Com licença. Perdão. Eu já estava de saída. Obrigado, Aurélia. Eduardo. Em seguida, dançaremos a quarta contradança. O que é que ele queria, hein? O que é que ele queria? Entre, meu tio. Precisamos conversar. Pois não, Aurélia. Pois não. Entre e feche essa porta. Agora sente-se, meu tio, e anote as ordens que eu vou lhe dar. Posso começar? Quando quiser.
Conhece o senhor Tavares do Amaral, pois não? O pai da Amaralzinha? O futuro sogro do senhor Fernando Seixas? Perdoe-me, Aurélia. Eu sei que estávamos proibidos de dizer o nome dele aqui dentro desta casa, mas saiu sem querer. Ele chegou de Recife hoje. Esta manhã. Eu não sei se devia ter dado essa notícia, mas como ele esteve ausente 6 meses... E sobre o Tavares do Amaral? O senhor vai procurá-lo amanhã logo cedo. E vai dizer a ele, meu tio, que Adelaide ama Torquato e Torquato ama Adelaide. Nada mais justo que se casem. Nada mais justo, mas considerando que o senhor... O meu tio vai dizer também ao senhor Tavares do Amaral que o doutor Torquato Ribeiro tem de seu um dote de 50 contos de réis. Acha que ele recusaria? Aceitará. Quem dará esse dinheiro e quando? 50 contos de réis, afinal... O senhor Amaral receberá esse dinheiro no dia do casamento. É só? Não, não é só. Agora, o mais importante. Antes de mais nada, meu tio, eu quero sigilo absoluto. O mesmo sigilo que venho guardando sobre a carta que o senhor me mandou. Eu quero satisfazer uma vontade minha. E para levá-la a efeito, meu tio, não terei dúvidas em sacrificar até o último tostão da herança que meu avô me deixou. Nesse caso, estamos acertados. Sem dúvida. Passe bem, senhor Amaral. E creia-me, foi um grande prazer revê-lo. O mesmo digo eu. Passe bem. Passe bem. Muito obrigado. Sabes onde fica a rua do ouvidor? Sei. Venha cá. Há lá o escritório de um advogado, doutor Torquato Ribeiro. Quero que leves uma carta a ele. Serei objetivo. Trata-se de uma moça incrivelmente rica e bonita, a quem a família deseja casar o quanto antes. O senhor me entende, não? Continue. Obrigado. O senhor é muito gentil. As informações que tomei a respeito de sua pessoa, de sua vida, me levaram à sua casa. Sem medo de errar, poderei comunicar à família que o senhor é a pessoa indicada. Creio que suas informações não são completas. Eu já tenho um compromisso. Compromisso de honra. Mas, senhor Fernando, o que eu quero propor ao senhor... O que o senhor me propõe é... uma transação. E o que é a vida, no fim de contas, se não uma contínua transação do homem com o mundo? Eu não vejo ainda a vida por esse prisma. A pequena é moça e bonita. E rico bastante para dotar o marido com 100 contos de réis em moeda sonante. 20 contos no ato do acordo e 80 contos no dia do casamento. Eu espero o senhor aqui mesmo amanhã, às 15h. Eu tenha mudado a minha opinião a seu respeito, senhor Fernando Seixas. Absolutamente.
Como também esta minha decisão não deve ser atribuída à sua ausência de 6 meses. Deve ser atribuída a 2 fatores muito importantes. Ao tempo e a uma maior compreensão. Convenci-me finalmente de que minha filha não o ama. Ora, Adelaide é o bem maior que possuo no mundo. Não tenho o direito de sacrificá-la. Entendo. O nosso acordo está desfeito, então. E o senhor está desobrigado. Agora, se o senhor quiser ir... O senhor vai nos desculpar, mas estamos esperando uma visita. Senhorita Adelaide. Desculpe. Por nada. Eu faço votos sinceros de que seja muito feliz, senhorita. Boa noite, senhor Amaral. Boa noite, senhor Seixas. Volte a esta casa quando quiser. Mas como amigo, hein? Obrigado. Boa noite. Boa noite. Prazer vê-lo em nossa casa. Mas entre, por favor, sim? Com sua licença. E muito obrigado por ter atendido ao meu chamado. Recebido o ilustríssimo senhor Manuel José Correia Lemos, a quantia de 20 contos de réis, como avanço do dote de 100 contos de réis, pelo qual me obrigo a casar no prazo de 3 meses com a senhora que me for indicada pelo mesmo senhor Lemos. E para garantia, empenho minha palavra, minha pessoa e minha honra. Era esse o teor do recibo. Lembra-se, senhor Fernando Seixas? Passe bem, senhor Seixas. Obrigado. Bem... Sim. Creio que só me resta conhecer a sua futura esposa. Naturalmente, o senhor será avisado da data. Meus respeitos. E lembre-se, ela nada sabe e jamais deverá saber. Com licença. Vale um homem. Minha irmã, Mariquinha Seixas. Prazer. E esta é minha irmã, Nicota Seixas. Prazer. O senhor José Rebouças. Prazer. E o senhor José Coutinho. Prazer. E agora, se me dão licença? Pois não. Mas sente-se, por favor. O senhor se vendeu por 100 contos de réis. Quanto pagou a cada um dos seus cunhados? O senhor tinha acabado de receber 20 contos de réis como avanço de seu dote. Imagino que tenha comprado cada um deles por 10 contos de réis. Como vê, senhor Fernando Seixas, cada homem tem o seu preço. Eu nasci nas Minas Gerais.
O senhor também é das Minas Gerais? Não, eu sou do Rio de Janeiro. Nós todos aqui somos do Rio de Janeiro. Quer dizer, papai e mamãe não. Papai e mamãe são portugueses. O papai faleceu quando ainda éramos muito crianças. Aceita um licor de cacau, pois não? Aceito. Obrigado. Então, seu Maganão, nervoso, hein? Não, apenas curioso. Já vou satisfazer, em parte, a sua curiosidade. Ela tem um olho de vidro, é uma perfeita roceira e assim que casar, trate de mandá-la para o colégio. Assustou-se, hein, Maganão? Pois ela é bem pior do que descrevi. Pronto, chegamos. Vamos, meu rapaz. Venha, meu rapaz. Vamos descendo. Por favor. Obrigado. Não se esqueça. Ela de nada sabe e nem deve desconfiar. Aurélia, minha querida pupila, se você me permite, tenho a honra de apresentar-lhe o Sr. Seixas. Sr. Fernando Seixas. Sr. Seixas, minha pupila, Aurélia Camargo. Bem, se me dão licença... O senhor está bem? Sim. Parece um pouco nervoso. Está nervoso? Não. Está arrependido de uma coisa tão simples como... uma visita? Não. É só isso que sabe dizer? Não, sim. Sim, não. Ainda não me recobrei da surpresa. Vindo a esta casa, não esperava encontrá-la. Estava longe de pensar que... Não é delicado demonstrar que tanto assim lhe desagradou este encontro. Se eu ainda acreditasse na felicidade, diria que ela me tinha sorrido. Felicidade? Por que não acredita? Para alguns, nunca a esperança os abandona. A outros, falta de todo a fé. Desanimo com a menor decepção. É feliz? Se sou feliz? Creio que sim. O dinheiro tudo nos dá. Não existe um desejo meu, grande ou pequeno, que não seja logo satisfeito. Nada lhe falta, portanto.
Diz o meu tio que falta-me um marido. Ele incumbiu-se de o escolher. Qualquer um? Claro está que só aceitarei o que me agradar. Mas não falemos nisso agora. Quando acontecer, se acontecer, Deus proverá. E o senhor? É feliz? Se pudéssemos voltar a outros tempos. Não falemos no passado. Interessa apenas o presente. Devia ter pedido a meu tio que contratasse uma orquestra para esta noite. De repente me deu uma vontade de dançar. La la ra, la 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 la. Importa-se? Mesmo sem orquestra? Passemos para o salão. Saia deste quarto! Não ouviu o que eu disse? Eu só queria comprá-lo. Agora saia deste quarto! Bom dia, dona Firmina. Minha menina querida. Então, como é? Como é? Tudo bem? Tudo bem, dona Firmina, tudo bem. Tão bonita que você é. Mas essas olheiras, o que significam? Não faça perguntas bobas, Firmina. O meu marido já desceu para o café? O seu Fernando? Por acaso, eu tenho outro marido? Eu vou deixá-lo dormir. Com certeza vai querer dormir até a hora do almoço. O senhor Fernando saiu cedo, Aurélia. Sim. É, eu até estranhei. Nem quis tomar café. Ele disse onde ia? Disse. Disse que ia ao jornal trabalhar. Então foi trabalhar, não é? Aurélia, espere por mim, Aurélia. Dona Aurélia. Onde é que você vai, Aurélia? Dona Aurélia, eu posso ir com a senhora? Me responda, Aurélia. Dona Aurélia, deixa eu ir com a senhora. Aurélia, por favor, me responda onde é que você vai. Dona Aurélia, eu posso ir? Aurélia! Deixa eu ir com a senhora, dona Aurélia. Me deixa eu... Pois bem, você vai comigo. Mas se disser uma palavra do que acontecer lá, eu te vendo. Ou antes... Eu te corto a língua!
Aurélia, me diz onde é que você vai, Aurélia? E se o senhor Fernando chegar antes de você voltar, Aurélia, o que é que eu digo pra ele? Aurélia! Depressa! Vamos correndo para a redação do jornal O País. Depressa, criatura, depressa! Eu tô indo, dona Aurélia, tô indo. Demain, je vous parlerai sur les événements littéraires de plus grand destin. Mais comme je vous disais à l'instant, je vous parlerai sur les événements littéraires de plus grand destaque actuellement en Europe et principalement à Paris. Je remercie vraiment de votre gentille présence et je suis à la disposition pour n'importe quelle question. Si vous voulez me faire une question maintenant, s'il vous plaît. Ils sont très gentils, hein? Ils sont venus me voir ce soir. Ils sont très gentils. Oui. Bonsoir, mesdames. Bonsoir, bonsoir. No jornal informaram-me que o senhor estava aqui. Faz parte do meu trabalho, não é? Qualquer pessoa, quando não é rica, precisa trabalhar para viver. Embora eu sei, já tenho um emprego de marido. E não lhe basta? Eu tenho com a senhora uma dívida de 20 contos de réis. Preciso trabalhar para pagar. O cheque de 80 contos ficou em seu quarto, pois não? E será que já pensou nas aparências? Não pensei nisso. O senhor é meu marido. Ou antes, meu escravo, eu o comprei. Comprei como se compra um negro qualquer. Foi. Portanto, senhor Fernando, eu dou as ordens. O senhor obedece. Meu corpo obedece. A senhora comprou o meu corpo, não a minha alma. Quais as ordens, senhora? Durante uma semana, o senhor não vai trabalhar. Depois poderá, se quiser, manter os dois empregos. Nós vamos respeitar o que os outros chamam de... lua de mel. O senhor não sairá de casa sem usar a carruagem. O senhor usará as roupas novas que estão em seu quarto. Eu quero um marido bem vestido. De boa sociedade. Bem elegante e de maneiras distintas. Estou anotando tudo, senhora. Aos olhos dos outros. Mesmo diante do mais simples negro escravo. Vamos representar um grande amor. E uma maior felicidade. Vamos representar o casal mais feliz desse Rio de Janeiro. Em todos os tempos, o mais feliz. Somos bastante atores para isso, não somos? Sua opinião é para mim como um farol. Indica-me o caminho. O que não impediu o seu naufrágio, senhor Fernando Seixas?
Agora dê-me o seu braço. O casal mais ditoso do Rio de Janeiro volta para casa. A felicidade de vocês dois. Obrigada. Obrigado. Felicidades. Felicidades. Que seja um jantar. Sim, senhora. Obrigada. Esta é a primeira noite que saímos depois da nossa lua de mel. A primeira visita que programamos. E tinha que ser para você. Obrigada. Lua de mel curta de vocês. Uma semana? Nossa lua de mel será eterna. Será eterna, não, Fernando? E o que faremos em seguida ao jantar? Poderíamos ir ao Lírico, não? Por que não ficamos e jogamos uma partida de cartas? Que tal, Eduardo? Como vocês quiserem. O que é que você acha, Fernando? Como você quiser, Aurélia. Jogamos. Muito bem. Há 10 mil réis da partida. Não. Não jogo a dinheiro. Tem medo de perder? É uma das razões. Eu empresto. Também já perdi o mau hábito de contar com o dinheiro alheio, depois que fiquei rico. Não é, minha querida Aurélia? Só gasto o meu. E por falar em riqueza, está lembrada, Aurélia, quando você fazia cotação dos seus pretendentes? Segundo você, eu era um marido que valia, quando muito, 100 contos. Se me lembro. E Fernando? Quanto custou? Responda você mesmo, Fernando. Quanto lhe paguei? 100 contos de réis. Foi o dote que recebi. 100 contos de réis. Só? Mas você dizia, Aurélia, que pretendia pagar o marido de maior preço. Só 100 contos? A brincadeira está ficando de muito mau gosto. Querem saber mesmo quanto paguei por Fernando? Custou-me 1 milhão. Paguei não em ouro, mas em moeda de muito mais valor. Custou-me o coração. Por isso já não o tenho. Bom dia, Adelaide. Bom dia, Dona Aurélia. Você podia ter subido. É que eu estou com um pouco de pressa. E depois eu... não... O que aconteceu, Adelaide? Nada. Ou antes. Desculpe, senhora. Para evitar que alguma coisa aconteça. Os 50 contos de réis que a senhora mandou entregar a meu pai para que Torquato voltasse. A senhora sabe do que eu estou falando. Receba-os de volta, senhora. Por favor. Por que me trata por senhora? Senhora, por favor. Nosso presente de casamento. Fernando e eu seremos os padrinhos, não é? O fato de serem nossos padrinhos... já consideramos, Torquato e eu, um grande presente. A nossa felicidade deve ser conquistada por amor. Apenas por amor. Como a felicidade da senhora e a do senhor Fernando. Ela não pode ser comprada. Pegue, senhora. Esse dinheiro é seu.
Atenção, todos quietos, não se movam. Atenção. Todos quietos, atenção. Ai, que surpresa! Que beleza! Tudo bem em sua casa, meu filho? Sim, mamãe, tudo bem. Por que a Aurélia não veio? Eu já disse, mamãe, ela está indisposta. Aliás, ela mandou um recado para a senhora. Que no casamento de Nicota e Mariquinhas, nós daremos uma grande festa em nossa casa. Lídia, eu não devia ter vindo numa hora dessas. Eu sei. Você pode vir comigo? O que aconteceu? Eduardo. Vamos. Entre, Aurélia, entre. Pensar em suicídio, Deus do céu. Por favor. Eduardo. Você, Aurélia. Não estou sonhando. Estou, Aurélia. Você está aqui, do meu lado. Desde o dia que a conheci, você sempre esteve do meu lado. Eu tenho uma pergunta muito importante. Você é feliz? Fernando, você é feliz? Muito, meu bom amigo. Muito feliz. Que alívio eu sinto agora. Eduardo!
Eduardo! Eduardo! Durante 2 horas ele ficou chamando por você. Pediu que eu fosse buscá-la. Eu temia que enquanto fosse. Mas ele me tranquilizou, dizendo que esperava. Esperou. Quanto ele amou você, Aurélia. E quanto eu amei. Mas para ele, eu sempre fui uma boa amiga. Uma irmã mais velha. Que pena. Entre, senhor. E dona Aurélia? Lá em cima, senhor. Sei que não devia estar aqui. Sei que o escravo não tem o direito de correr atrás de sua senhora. Mas quem está aqui agora não é o escravo. É o marido. Ou pelo menos aquele que aos olhos dos outros passa por seu marido. Já pensou o que não dirão os outros quando souberem que minha mulher deixa sua própria casa para correr atrás de outro homem? Já pensou, senhora? Estou falando com a senhora. Largue meu braço. Fernando, você poderia, por favor, tratar dos funerais de Eduardo? Eu não me sinto com forças.
inglesas. Vamos, coloquem todos esses baús em cima da primeira carruagem. A primeira carruagem vai sair primeiro pro porto, vamos. E o que é que você está fazendo na frente desse espelho que não está botando as coisas na carruagem? Eu vou para a Europa. Ai, eu não sei onde é que a Aurélia estava com a cabeça. Pensando em mim. Sabe o que você vai parecer na Europa? Não sei, não, senhora. Uma macaca vestida. E muito bem vestida. Eu espero na carruagem. Volta aqui, volta aqui! Seu Fernando, seu Fernando, toda a minha vida eu quis viajar, conhecer a Europa, mas eu não queria que fosse assim. Eu não queria que fosse assim. O senhor fica e a Aurélia vai embora. Está tudo pronto, Aurélia. A bagagem já seguiu na primeira carruagem para o porto. Mas se você quiser desistir, eu não me importo. Pense bem, reflita. Por favor, espere-me lá fora. Está bem. Eu vou em seguida. Que graça tem viajar para a Europa assim? Que graça tem! Bem, Fernando. É um adeus. Posso acompanhá-la até o porto? Não. É melhor não. Quanto tempo esta viagem? Um mês. Dois. Seis. Um ano. Não sei. Vai me escrever? Também não sei, Fernando. Eu... pergunto porque não estarei aqui no Rio de Janeiro. Vou trabalhar uns tempos na sucursal do jornal em Recife. Quanto tempo? Um mês, dois, seis, não sei. Você merece ser feliz, Fernando. Vou rezar para isso. Nunca mais, Aurélia. Eu estou muito machucada, Fernando. Você também deve estar muito machucado. As feridas que provocamos um no outro são muito grandes. Sangram muito hoje. E sangrarão por muito tempo, nós sabemos. Talvez o tempo consiga cicatrizá-las. Quem sabe? Quem sabe? Eu tentei, Emílio. Eu tentei, minha mãe. Mas fracassei. Aurélia. Sim, Firmina. Eu estou indo.
Pegue o quadro de minha mãe e de meu irmão. Eles vão viajar conosco. Posso acompanhar você até ao porto? É melhor não, meu tio. Aurélia, e se nós dois conversássemos melhor sobre... Já conversamos tudo que tínhamos que conversar, meu tio. Naturalmente, Aurélia, e o senhor vai fazer tudo exatamente conforme eu lhe ordenei. Como você quiser, Aurélia. Então, boa viagem, minha querida sobrinha. Boa viagem, dona Firmina. Muito obrigada. Essa homem, o que é que você está esperando? Corre atrás dela, vamos, corre atrás dela!